Mata-mata em equipe. Alvo removido. Nós estamos na liderança. Beleza, pessoal. A gente treinou pra isso. Vocês sabem o que fazer. Iniciando operação de vigilância com avião espião. Tempo de missão do avião espião 50% utilizado. O seu avião. Ajuda disponível para mobilização. Avião espião hostil estabelecido acima. Dago, estabeleci sobrevoo de avião espião.
alvo de ataque na metade da missão. Avião contra espião inimigo chegando. Avião contra espião hostil estabelecido. Sistema trunfo ativado. Destruíram a sua comunicação. Tempo de missão do avião espião em 50%. Câmbio. Solicitação de priorização recebida. Avião espião saiu da área. Eles não podem conosco. O dia é quase nosso. O cronômetro da missão está acabando. Inimigo acima. Avalanche 1 em missão. Pacote de ajuda hostil a caminho. Torreta sentinela hostil ativa. Mobilizar avião espião. Belo trabalho. Muito bem. Seguir para a extração. A gente pegou a vitória, mas isso não é surpresa.